Estamos aqui no aniversário de 21 anos da loja de materiais de construção Escadão, onde você encontra tudo para construir ou reformar a sua casa. Estou aqui com o Nildomar Bezerra, o responsável por essa loja, e vamos ver o que, ele tem a falar da emoção desse novo ciclo que se inicia na loja após 21 anos. Nildomar, qual é a sensação, a alegria, a satisfação após esses 21 anos de trabalho aqui no Escadão? Olha, a alegria é de dever cumprido, né? São 21 anos de trabalho, de muita luta, né? De entregar para o cliente não somente um produto, né? Mas uma satisfação, entregar para o cliente um sonho realizado, né? Então o Escadão é um parceiro junto aos nossos clientes, né? Para que aquele sonho que ele tanto almeja, né? Tanto almejou, a gente juntos possamos construir. Então é uma grande satisfação, sim, prestar não somente a venda de um produto, mas sim fazer parte também da história e da vida do cliente. E aí, Nildomar, quais são as novidades, as próximas ações da loja agora para o fim de ano, assim, de aniversário, se tem alguma promoção, pode externar para o nosso público aí o que é que o Escadão está preparando nesse novo ciclo de 21 anos da loja? Exatamente. Atualmente a gente trabalha com todos os produtos, né? Todos os produtos de acabamentos, eles serão vendidos, parcelados, sem juros, em 10 vezes. Né? Então, qualquer cartão o cliente vem, ele compra, parcela em 10 vezes, né? Material de acabamento, piso, tinta, material elétrico, hidráulico, o que ele quiser, né? Para acabamento de sua casa, ele vai pagar aqui no Escadão, parcelado em 10 vezes, sem juros. Esse é um presente que a gente está dando para o nosso cliente até o final do ano. Poxa, que legal. Obrigado, Nildomar, pela sua alegria nesse momento. E isso e muito mais sobre o aniversário de 21 anos do Escadão, você confere na TV Tirando Onda. Não esqueça de se inscrever no canal e acompanhar as próximas novidades que vem por aí.